Boa tarde a todos. Daremos início à reunião do Grupo de Trabalho Interministerial sobre a Agenda de Desenvolvimento pós-2015. Senhora ministra Isabela Teixeira, senhora ministra Tereza Campelo, senhor secretário executivo Diogo Santana, senhor embaixador José Antônio Marcondes Carvalho, senhoras e senhores. Em primeiro lugar, eu queria dizer que, em nome do ministro Luiz Alberto Figueiredo, que foi designado pela Presidenta da República para uma missão no exterior, eu queria dar as boas-vindas em seu nome a todos os participantes dessa reunião. É uma grande satisfação recebê-los todos aqui no Itamaraty para o lançamento deste grupo de trabalho interministerial sobre a agenda pós-2015. A participação dos ministérios e instituições hoje aqui reunidos é representativa do caráter transversal e multissetorial dos temas que compõem a agenda. Agradeço particularmente às senhoras ministras e aos demais representantes pelo seu engajamento nesse importante debate que hoje inauguramos. O grande desafio que se coloca a todos os países na discussão da Agenda de Desenvolvimento pós-2015 é como avançar de forma integrada na erradicação da pobreza e na promoção do desenvolvimento sustentável. Avançar em suas dimensões econômica, social e ambiental. Como afirmou a senhora Presidenta da República durante a Rio+20, precisamos trabalhar para crescer, incluir e proteger. O Brasil tem sido um ator central nos processos negociadores de regimes e arranjos multilaterais relacionados com a sustentabilidade. Fomos o país anfitrião da Rio 92, na qual foram adotados os conceitos de desenvolvimento sustentável e adotados também instrumentos internacionais fundamentais, como os princípios do Rio, a Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança do Clima e a Convenção das Nações Unidas sobre Diversidade Biológica. Na Rio+20, o Brasil mais uma vez recebeu líderes de mais de uma centena de países para renovar o compromisso político e avançar na implementação de esforços concretos em prol do desenvolvimento sustentável. Naquela ocasião, foi estabelecido o processo que leva à definição dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, ODS, e da Agenda de Desenvolvimento pós-2015, um programa de ação baseado na integração dos esforços para a erradicação da pobreza com os compromissos nas dimensões econômica, social e ambiental do desenvolvimento sustentável. O Brasil tem, sem dúvida alguma, dado reconhecida contribuição aos trabalhos sobre o assunto nas Nações Unidas, a fim de assegurar que as decisões tomadas no Rio de Janeiro sejam efetivas e integralmente implementadas. O nosso compromisso tem sido reiterado por meio do envolvimento pessoal da senhora Presidenta da República, que co-presidiu em setembro passado a cerimônia de lançamento do Fórum Político de Alto Nível sobre Desenvolvimento Sustentável, outro importante resultado da Rio+20. O Brasil também participa de forma ativa do Grupo de Trabalho Aberto da Assembleia Geral sobre os ODSs e atua para assegurar que sejam capazes de mobilizar todos os países em esforços concretos. Para o Brasil, os ODSs devem dar continuidade aos trabalhos lançados nos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, ODM, e completar suas lacunas de implementação, bem como abordar os grandes desafios de desenvolvimento sustentável que exigem resposta de todos os países. Também fazemos parte do Comitê de Peritos sobre Financiamento, no qual atua o Dr. Francisco Gaetani, secretário-executivo do Ministério do Meio Ambiente. Esse processo, que vem ocorrendo em paralelo ao da definição dos ODSs, é fundamental para assegurar que a agenda pós-2015 possa contar com os meios para apoiar os países em desenvolvimento em seus esforços. Nossa expectativa é que o Grupo de Trabalho Interministerial possa contar
com as contribuições de organizações não governamentais representativas da riqueza de pensamento presente na sociedade brasileira. Para que isso ocorra, será muito importante que, como fizemos na preparação para Rio Mais 20, cada área possa consultar setores interessados e identificar, de forma participativa, as prioridades e visões existentes. Ainda com base na experiência da Rio Mais 20, pretendemos consolidar os resultados de nossos trabalhos em um documento com os elementos orientadores para a participação brasileira nas negociações sobre a agenda pós-2015. Esse documento conterá os princípios, prioridades e diretrizes básicas que embasarão a atuação brasileira ao longo do processo negociador, que deverá ser concluído até setembro de 2015, quando se espera a adoção dos ODS e da agenda pós-2015. O Brasil é reconhecido internacionalmente por suas conquistas na condução de políticas públicas capazes de promover crescimento econômico, inclusivo, com redução de pobreza e proteção ambiental. Somos vistos como uma democracia vibrante que busca fomentar a participação da sociedade. E, ao mesmo tempo, ainda temos grandes desafios a superar e devemos trabalhar para consolidar as conquistas já alcançadas. A agenda pós-2015 representa, nesse sentido, uma dupla oportunidade em que somos chamados a contribuir com nossas experiências, mas também a trabalhar para que a agenda reflita os valores do projeto de sociedade de desenvolvimento privilegiados pelo Brasil. Com essas palavras, senhores ministros, senhoras e senhores, permita-me concluir dizendo que, após esta sessão inaugural do Grupo Interministerial, os pontos focais realizarão a primeira reunião de trabalho, que será presidida pelo embaixador Marcondes Carvalho, aqui à minha direita, subsecretário-geral de Meio Ambiente, Energia, Ciência e Tecnologia do Ministério das Relações Exteriores. Agradeço a todos, desejo muito bom trabalho e passo a palavra à senhora ministra Isabela Teixeira. Muito obrigado. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Eduardo, senhor ministro interino, cara Tereza. Vamos nós de novo, segunda fase. Bom, essa reunião ela tem um caráter extremamente estratégico, porque ela é uma reunião que dá início a um processo de preparação de 2014 e 2015, que são dois anos estratégicos, pós-2012, ou pós a conferência Rio Mais 20, em função do debate global que envolve a agenda pós-2015, naquilo que é a afirmação dos chamados objetivos do momento do milênio, do momento sustentável, vis-à-vis a continuidade dos ODMs. E isso, de uma certa forma, a visão política, eu vou falar um pouquinho mais detalhado já já, está absolutamente retratada na chamada agenda pós-2015, que é consequência de um painel de alto nível que o secretário da ONU convocou ano passado, que eu tive a honra de fazer parte. E as recomendações dessa agenda foram adotadas pelos países na Assembleia Geral de 2013, como as diretrizes para o processo chamado pós-2015 e daquilo que você vai juntar essas iniciativas de desenvolvimento sustentável, ODM e ODS. E um segundo aspecto que eu acho que é também relevante, que todos os ministérios que estão aqui presentes deverão observar no contexto das políticas nacionais, mas fundamentalmente no contexto das políticas globais, na integração, no papel estratégico do Brasil, na integração regional, que diz respeito às questões de mudança do clima. Tá? Todo mundo sabe que 2015 é um ano-chave de negociação, exatamente da agenda pós-2015, e de negociação, supostamente, de um acordo global em torno da questão do clima, olhando o horizonte de pós-2020. Então, o Brasil tem centralidade política, não só na condução dos temas, mas em função da envergadura de resultados do Brasil e do próprio cenário de desenvolvimento do planeta em torno dos chamados temas estratégicos do desenvolvimento, que vão da segurança alimentar até agora a segurança hídrica.
Quer dizer, o que está acontecendo hoje no Brasil é ilustrativo da necessidade estratégica de se discutir segurança hídrica. Se todos, eu não sei se os senhores tiveram oportunidade de conhecer, o relatório da Agência Internacional de Energia do ano passado dedicou 4 capítulos ao Brasil. E mostra nos cenários até 2035 a importância de uma matriz energética renovável como a nossa e o incremento dessa matriz energética e o próprio debate em torno da questão dos combustíveis fósseis. Essas questões não estão dissociadas, não dá para discutir mudança do clima, desenvolvimento sustentável, geração de energia, segurança alimentar e nutricional, erradicação da pobreza, segurança hídrica, sem isso estar numa leitura de desenvolvimento. Nós estamos falando de desenvolvimento. E foi e é por essa razão que a conferência chamada Rio Mais 20 não foi uma conferência modelada como no passado, que era uma conferência que falava de desenvolvimento e meio ambiente, que foi 72, 92 falou de meio ambiente e desenvolvimento, e 2012 falou de desenvolvimento. Juntou tudo. Então, a própria leitura do chamado tripé da sustentabilidade, o desafio político é fazer essa integração. E a leitura que os países estão chamando para si no âmbito das Nações Unidas é uma leitura não mais de decisão, como a gente fala, entre aspas, terceirizada, em que consultores alimentam o sistema, mas os países estão assumindo a responsabilidade de conduzir essa nova agenda de desenvolvimento sustentável. Então, isso é uma mudança que é resultado da Conferência Rio Mais 20 e é uma mudança também expressiva na questão da Rio Mais 20, quando coloca o tema de erradicação da pobreza e da extrema pobreza como tema central da agenda de desenvolvimento. Então, do ponto de vista político, os países estão buscando novos caminhos de identidade e de convergência naquilo que o Itamaraty se inquieta conosco do Ministério do Meio Ambiente, que é sobre a maneira de cooperar, como financiar essa cooperação e, mais do que isso, como liderar esta cooperação do ponto de vista do fortalecimento da agenda Sul-Sul. E isso é um exercício que o Brasil vem fazendo em várias áreas e não necessariamente isso é percebido pela sociedade com os resultados e os esforços não só de governo, mas da própria sociedade. Quando nós estamos falando de sociedade civil, não estamos falando só das entidades sociais, nós estamos falando do setor produtivo e nós estamos falando de um conceito mais amplo dos chamados major groups das Nações Unidas. Há uma busca de diversificação de atores sociais no planeta, e esses atores sociais estão cada vez mais buscando representatividade no processo multilateral. Então, as discussões na ONU tenderão a se enriquecerem, do ponto de vista da interlocução política, particularmente pela diversidade em torno da agenda de desenvolvimento sustentável, diversidade de atores políticos. Isso foi muito bem representado ou muito bem identificado, no processo da agenda pós-2015, chamado painel de alto nível, em que eu tive a honra, conduzido pelo primeiro-ministro da Inglaterra, junto com o presidente da Indonésia, junto com a presidente da Libéria, prêmio Nobel, as pessoas foram convidadas, são chamados membros de alto nível, para formularem uma nova agenda em torno do desenvolvimento sustentável. Essa nova agenda parte de um princípio, que, obviamente, isso será objeto de debate aqui no Brasil, mas de um princípio que você precisa juntar as nações em torno de uma nova parceria global. Esse termo parceria não é como a parceria que vem sendo praticada ou vinha sendo praticada no século XX. É um termo muito mais abrangente, é um termo muito mais ambicioso, que significa que as pessoas sejam parceiros com inclusão política nessa parceria. Não ser, o papel político do desenvolvimento sustentável não é mais um papel que separa governos de sociedade e de setor produtivo, que não separa mais os dinheiros, está se buscando, e daí o painel, o comitê de novos fluxos de financiamento, que, aliás, fez um belo relatório, esperamos nós que vingue, sinceramente, estamos entrando agora na fase final, há um esforço muito grande de trazer para a esfera global, particularmente o Brasil também lidera esse esforço, esses novos caminhos de financiamento. E, obviamente, ninguém está aqui tirando da mesa a questão da responsabilidade histórica, porém diferenciada. Mas a abordagem política disso deve ganhar outras envergaduras do ponto de vista da interlocução global. E é natural que isso aconteça. É absolutamente natural que isso aconteça do ponto de vista de resultados que são desejados e do ponto de vista da convergência
que é uma pré-condição dessas agendas todas. Não dá para falar de ODM, o Brasil é muito bem sucedido no ODM, embora nós tenhamos que lidar regionalmente ainda com a questão das desigualdades. Mas nós somos um modelo na erradicação da pobreza. O ODM traz, por exemplo, um objetivo dedicado à questão de gênero. E se vocês entrarem no debate de mulheres globalmente, eu acabei de vir de do setor produtivo, há uma grande ânsia de saber como que você vai ter esse engajamento político da questão de gênero nos chamados ODS, sem compartimentar, sem criar as ilhas. O que possivelmente vai exigir das Nações Unidas e das próprias instituições, estou vendo aqui o pessoal do PNUD, do PNUMA, enfim, do Habitat, e com que a gente conversa internacionalmente, que essa geopolítica do desenvolvimento sustentável do século XXI deverá dialogar com novos mecanismos de funcionamento e de gestão das agências multilaterais globais. Ainda há uma lógica em muitas das agências, que é a lógica do século passado e não a lógica do atual século. E a velocidade com que essas coisas estão se pondo será cada vez maior, particularmente por conta de três palavras que vão moldar a relação das sociedades globais nesse século. Estaremos cada vez mais expostos a incertezas, estaremos mais expostos a risco, estaremos mais expostos a vulnerabilidades. Isso é uma certeza. E seremos cada vez mais um mundo global urbano. E que nós teremos que aprender a discutir essa agenda junto às questões urbanas. Se queremos ganhar eficiência no processo de gestão estratégica da sustentabilidade, a questão das cidades entrará como um tema estruturante de mobilização desses atores. Estamos já vendo no mundo, mesmo nos países menos envolvidos, uma mobilização intensa em torno de saber como é que essa sociedade se molda. Quer pelas questões de clima, não, cada vez mais nas negociações de clima estará presente essa condição da sustentabilidade, que os atores são os mesmos, os países são os mesmos, quer na própria questão da conservação da biodiversidade. Hoje, quem pegar o jornal de hoje no Brasil, leia as notícias, leia o jornal O Valor, e vejam como é que está. Do relatório do IPCC, a seca em São Paulo e a seca no Brasil, as enchentes no Madeira, vocês terem ideia da envergadura do fenômeno climático, meteorológico, 5 horas de chuva do Madeira enche o reservatório, encheria o reservatório da Cantareira. Vocês terem ideia da magnitude que está acontecendo. Então, é óbvio que nós estaremos cada vez mais expostos a situações que vão exigir uma ação integrada de desenvolvimento, uma visão inovadora de desenvolvimento. A questão da pobreza liderará, a erradicação da pobreza é certamente um dos temas que liderará essa discussão global, as cooperações, a aproximação, as lógicas de negócio. Há um novo conceito no setor produtivo de valor compartilhado, que vai além da responsabilidade social corporativa, as empresas já se mobilizam em torno disso, num compromisso de investimentos em políticas públicas, em soluções sociais daquilo do ambiente que eles se inserem. Há uma discussão estratégica sobre padrões de produção e consumo na lógica econômica disso, o que significará isso para o planeta, da eficiência até a redução de consumo, eficiência de uso, até um uso mais estratégico dos recursos naturais e dos próprios processos produtivos. Mas quem lê o jornal hoje no Brasil vê que respostas, por exemplo, em energia solar requerem 10 anos, e os subsídios em renováveis no planeta, estão hoje em torno de 1/5 do que do combustível fóssil, mas nos cenários, isso vai diminuir e o outro vai crescer. Qual é a discussão estratégica do país em torno de energia? Então, quem quer discutir energia vai ter que entender a responsabilidade do Brasil sobre manter a sua matriz energética e elétrica predominantemente renováveis. Isso muda, por exemplo, o debate sobre hidrelétricas no Brasil, da segurança hídrica, de reservação, inclusive, até a questão de geração sustentável, renovável, com complementariedade e com redução de custo em tarifa. Isso é uma lógica de desenvolvimento. Uma lógica de desenvolvimento sustentável. E as agências terão que aprender a discutir isso, não mais meio ambiente pelo meio ambiente, o social pelo social, o econômico pelo econômico. Há um processo de transição em curso. Esse processo de transição em curso vem sendo debatido pela sociedade. A Secretaria-Geral
junto com o Centro Rio Mais, está lá o nosso, vem debatendo a questão do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável. O Centro Rio Mais é um think tank que deriva da Rio Mais 20, é uma fruto, uma externalidade positiva da Rio Mais 20. Tereza lidera uma agenda sobre a erradicação de pobreza, mais do que isso, a inserção disso do Brasil, com a sua experiência, globalmente, e o fortalecimento disso na chamada leitura Sul-Sul. Né? Há uma, com o envolvimento do capital privado, isso é que não é só a questão pública, e é extremamente interessante como isso internacionalmente é recepcionado, e nós vamos discutindo do Energy for All, a erradicação da pobreza, um papel de Brasil que precisa, no meu entendimento, ter uma maior convergência para ser traduzido para o dia a dia da sociedade brasileira. Isso só vai vingar naquilo que for parte do dia a dia de cada cidadão brasileiro, adiando a inclusão política do ponto de vista da sustentabilidade. Sustentabilidade é uma coisa de bom senso, né, que a gente pode dizer, uma coisa muito pragmática e absolutamente que conduz a uma racionalidade de convivência entre nós e aquilo que o planeta oferece para o nosso bem-estar. Qualquer coisa inventada além disso que se coloca numa questão do small is beautiful. Nós estamos falando de bom senso. E o Brasil talvez seja o país com as maiores condições, no curto prazo, de assumir uma agenda de fato sustentável. Há custo de transação, há uma leitura econômica complexa a ser feita, não é trivial, né? Mas eu acho que de tudo que se estuda, de tudo que se vê do ponto de vista dos debates globais e dos estudos que estão sendo gerados, eu acho que nós temos aí um caminho a apostar, desde que os governos, as entidades governamentais comecem a trabalhar uma linha de base de convergência desse pensamento. É uma política de Estado, não é uma política de governo, é uma política que requer resultados intermediários, um tempo para poder alcançar esses resultados, e uma filosofia de apresentação de políticas públicas que junta as pessoas e não segrega as pessoas. É uma visão muito distinta. Do ponto de vista do painel de alto nível, pós-2015, a agenda foi recepcionada. Os senhores vão receber, o embaixador Marcondes vai depois detalhar aqui, um esforço foi feito junto com o Centro Rio Mais, de juntar e dar uma visão geral sobre, vamos chamar uma cartilha básica de ODS, se eu posso falar desse jeito. Mais do que isso, não é fácil, vou logo avisando, tá? Dependendo da reunião que a gente está na ONU, a gente precisa de um GPS, porque é um tal de gente falar de ODS para tudo que é lado. E há iniciativas importantes, paralelas, acontecendo por parte da sociedade civil. Talvez a mais recente que vale destacar aqui é a própria Iniciativa Regional da Amazônia, que está sendo... que é global e que tem a liderança do economista Jeffrey Sachs, que desafia isso globalmente, o Brasil está envolvido via sociedade, do ponto de vista de você ter uma linha de base de ODS em relação à região, a partir da sociedade civil, a partir dos chamados setores produtivos. Então, lembre-se que o Jeffrey Sachs foi ele que propôs à ONU os ODMs, não é isso? Tá? Isso, ele fez o estudo e os estados recepcionaram. O processo agora está ao contrário. Os estados querem propor o caminho dos ODS, os países vão propor isso, a partir de um conjunto de iniciativas que estão sendo desenvolvidas pelo setor produtivo, pela sociedade civil e pelos governos. Acho que o esforço dessa reunião, ou desse processo que inicia, é um desdobramento daquela comissão da Rio Mais 20. Nós assumimos nessa sala o compromisso de darmos continuidade ao processo da Rio Mais 20. É a conferência mais bem-sucedida do ponto de vista dos seus outcomes, no menor espaço de tempo, depois de um ano, nós estamos para dois anos, mas após um ano da conferência, todos os resultados da conferência foram colocados em prática. Todos. O que nós precisamos é liderança e inovação. Sermos criativos. E mais do que isso, temos o engajamento de toda a sociedade. Espero muito do Brasil, eu acho que o embaixador Marcondes poderá detalhar isso em função dos vários fóruns, e não é por outra razão que vários brasileiros participam das principais iniciativas da ONU hoje em torno do desenvolvimento sustentável. Né? Nós somos convidados, não como pelo cargo, mas pelos brasileiros, e é muito interessante a expectativa que se modela hoje em torno do Brasil de colocar esses novos caminhos em relação ao ODM, ODS, Agenda Pós-2015 e mesmo a Agenda Climática. Teremos a COP de Clima no Peru, este ano, ou seja, a primeira conferência na Amazônia,
Tá? E, portanto, as luzes do planeta estarão todas nessa região. É uma excelente oportunidade para a gente começar a discutir, de fato, e mostrar o que tem de inovador nos chamados processos paralelos. Clima vem com uma agenda muito pesada, com uma grande expectativa em relação a Paris em 2015, e eu espero só que a gente tenha na Europa um mundo mais inovador e menos conservador para a negociação de 15. Mas, enfim, o mundo está para lá de conservador. Então, no fundo, nós teremos, como economias emergentes, temos uma responsabilidade a mais de propor o caminho alternativo. Dependerá muito do engajamento dos senhores, das estruturas dos senhores, porque são das instituições, são processos que transcendem governos e é importante que eles estejam alicerçados. Tanto na sociedade civil, tem o Centro Rio Mais, que coordena esse processo conosco, no setor privado, que também tem uma interlocução ampla, estruturada, e no governo nós precisamos fazer a segunda fase da Rio Mais 20 em função dos acordos que nós estabelecemos. Então, a ideia é que vocês sejam apresentados a esse processo e que a gente possa conjuntamente identificarmos qual será a estratégia que nós vamos trabalhar e, em seguida, chamar os nossos parceiros da sociedade civil organizada com o setor produtivo e conjuntamente discutirmos uma estratégia nacional. E, a partir daí, como falo, a gente falava, tá, todo mundo vai ter que cair em campo para as negociações internacionais, para os vários debates que vão se colocar entre 2014 e 2015. Então, meu caro ministro Eduardo Santos, uma alegria que eu volto a essa linha, como a gente fala, né, foi um compromisso meu e do Figueiredo, com Tereza, Gilberto, enfim. E teremos aí, o que eu posso dizer a vocês é o seguinte, não tem nada definido, mas o que foi feito no passado não vai ser o modelo a ser seguido. Pelo menos a expectativa é que seja, de fato, inovador. Esse é o desafio. Então, sejam bem-vindos a onde navegar é preciso. É um contexto interessantíssimo de debate global em que o mundo está procurando saídas e que eu espero que o Conselho de Desenvolvimento Sustentável, que é o novo Conselho, além do Conselho de Segurança, possa pautar a humanidade neste mundo e não mais o Conselho de Segurança. Mas, pelo visto, já começou um pouco mal. Né? Mas, enfim, vamos ver o que acontece. O Itamaraty está aqui para nos proteger. Então, a minha turma está toda aqui... Ou não. Está a minha turma aqui, está toda para a gente discutir, etc. E definimos a agenda, o que será a agenda 2014, quem é quem que poderá estar participando, mesmo que seja como observador, nessas negociações internacionais que o gaúcho está se sentindo muito solitário. O gaúcho embaixador Marcondes. Você sabe que aqui no Itamaraty todo mundo é o IFIG, né, o gaúcho, todo mundo tem o nome, Eduardo, eu não vou revelar o seu. Tá bom? Muito obrigada a todos, espero que vocês tenham um grande engajamento, grandes discussões, boas ideias, e acho que é isso. O Brasil, espero muito da gente, e eu tenho certeza que a gente tem muito a oferecer. Tá bom? Muito obrigada, e agora acho que é com você, Tereza. Tá bom? Aqui é meio informal. O Figueiredo não está aqui. Boa tarde a todos, a todas. Acho que a gente vem trabalhando numa sintonia muito grande, coordenados pelo ministro Figueiredo, pela ministra Isabela, nessa agenda Rio Mais 20, e eu me sinto, de fato, como na continuidade daquele processo. Tivemos uma breve interrupção. Eu acho que a crise internacional, de certa forma, colocou essa agenda de longo prazo, que é a agenda da sustentabilidade, meio em suspenso, e é nossa obrigação chacoalhar. Então, cumprimentar o nosso ministro interino, Eduardo Santos, cumprimentar a Isabela, cumprimentar todos os colegas de todos os ministérios. Eu acho que, de fato, nós vivemos... A crise ela serve para ser reveladora também das verdadeiras prioridades que são colocadas, né? Então, de fato, a agenda conservadora ela ganhou um espaço muito grande. As agendas que foram debatidas na Rio Mais 20, algumas delas submergiram, algumas estão talvez dormitando um pouco, e a nossa obrigação é trazê-las para o debate. Eu acho que o Brasil, mais do que qualquer outro país, tem a obrigação, por tudo que fez na Rio Mais 20 e por tudo que vem fazendo na sua agenda interna, de se colocar de forma ativa nesse debate. Então, acho que
os grandes temas que envolvem o debate conceitual e as preliminares e as diretrizes que vêm sendo feitos em torno do GODS e da agenda pós-2015, que é a questão da intersetorialidade, que é uma... No Brasil, esse debate não é um debate mais conceitual. Nós, na prática, estamos construindo políticas que são efetivamente intersetoriais. São dezenas delas. Se você pegar só a agenda do social e do ambiental, além de agendas inovadoras, como Bolsa Verde, como a agenda do Água para Todos, que todos nós temos construído possibilidades de acesso diferenciados para a população pobre no Brasil, como o cadastro ambiental rural, que envolve pobreza, meio ambiente, agricultura familiar e um conjunto de outras centenas de políticas que, na prática, têm sido construídas e tocadas coletivamente. Eu acho que nós temos todo o legado da Rio Mais 20 que nos obriga, né, a dar continuidade, em especial, à agenda da pobreza. O Brasil não só tem formulado questões e tem sido referência na construção de políticas de redução da desigualdade e de combate à pobreza, como é referência exatamente porque tem tido os melhores resultados com relação a isso. A semana retrasada, né, Rômulo, nós tivemos no Rio de Janeiro, num fórum Sul-Sul, promovido pelo Banco Mundial, com 70 países que vieram ao Brasil para conhecer e tentar entender por que o Brasil consegue ter resultados de redução da desigualdade e combate à pobreza tão surpreendentes, em tentar entender a governança, a logística, o que está envolvido com relação a isso. E eu acho que essa mesma expectativa se coloca com relação a que a gente não abandone essa determinação de estar trabalhando nas três frentes, com as três asas, né, que é o econômico, social e o ambiental, caminhando junto, e que a gente não discuta só a agenda social numa ótica de justiça social, mas numa ótica de sustentabilidade e de desenvolvimento econômico. Então, eu acho que nossa é uma obrigação de manter o protagonismo e, para isso, talvez, ter que entrar de forma mais agressiva mesmo nesse debate, porque eu acho que a gente estava mais incisiva, porque eu acho que a gente realmente, durante um período, acabamos voltando para as nossas agendas, né? Eu, particularmente, assim, não, é porque, globalmente, 2013 foi um ano marcado por esse painel, que eu falei depois de 2015, pela implantação do Fórum Intergovernamental, que a presidenta Dilma abriu em setembro, pelo trabalho de modelagem dos ODS internamente com os países, o embaixador Marcondes tem participado desse processo, então, e pela implementação da agenda, o grupo de finanças, que tem a ver com aquela questão do PIB, qual é, tem um novo indicador além do PIB, etc. Tínhamos avançado internamente isso e vínhamos construindo um conceito brasileiro para fazer essa disputa, e, de certa forma, paramos. Né? O caminho adotado foi de privilegiar o Centro Rio Mais, e aí a Secretaria-Geral conduziu, ou vem conduzindo, vários debates. Nós, no governo, nós, atores governamentais, ficamos muito presos a uma agenda de entender como é que o processo internacional seria modelado, e demos uma stop and go, chamar assim, do ponto de vista dessa integração nessa sala. Essa sala representa um pouco esse coletivo que precisa ganhar outra velocidade. Então, assim, eu acho que a gente realmente deveria tentar, se a gente não construir um desenho onde o debate não seja um debate de uma lista, e cada ponto que a gente estabelecer como meta e como objetivo, ele tiver dentro dele mesmo as três áreas, nós vamos acabar fazendo um debate. Não vejo quem vai puxar esse debate, então eu acho que vai sobrar para a gente. Nós temos obrigação de fazer isso. Então, assim, acho que tem algumas coisas que são pontos de partida que nós temos um acordo, que é, bom, dessa vez todos os países vão estar nos ODS, não são só países pobres e países de desenvolvimento. Eu acho que a gente tem que garantir essa agenda porque isso não pode ser só um texto. Como que você junta esses países diferentes com dinâmicas tão diferentes? Então, essa não é uma equação fácil, é uma equação bastante complexa. Eu acho que se a gente tiver
20 objetivos. A gente não vai conseguir trabalhar, então eu acho que a gente já tinha que partir do princípio de que nós temos que ter, como eram os ODMs, um número de objetivos, que também não seja puxar para dentro de cada objetivo uma colcha de retalho, né, na ideia de reduzir, você acaba ficando com um monte, mas não explícito. E eu acho que cada um deles tem que ter as três dimensões, o social, o econômico e o ambiental. Aí, Isabela, vou fazer um negócio que eu não tinha combinado contigo, mas, como é debate, nós estamos aqui dentro de governo, é uma agenda de governo, eu e Isabela, uma vez, numa reunião, que é reunião de trabalho nossa, sempre uma reunião de produção também, não é só de representação política, o pessoal fica tendo ideia em reunião, né? Então, nós sentamos, fizemos um desenho, fazendo um exercício do que seria para cada um dos objetivos do ODS tentar incorporar as dimensões. Então, eu queria trazer só uma representação, que é gráfica, porque a gente até tentou fazer um exercício com o Ministério do Planejamento de construir indicadores, e é isso que eu estava me referindo, que a gente, de certa forma, não deu continuidade. Eu acho que a gente deveria voltar, porque, pelo menos no papel e na representação, a ideia é bem interessante. Vou pegar um ponto só, que eu acho que, se a gente pudesse dizer, todo mundo concorda, que é exatamente o que você falou, que teria que estar nos objetivos, que é a agenda de energia, né? Sem querer abrir um debate, porque eu acho que todos estão em debate, mas eu queria mostrar o que, que eu acho que seria tentar trabalhar com uma dimensão. Então, vou pegar só a energia para fazer esse exercício. Vai lá. Então, isso seria um exemplo de objetivo de desenvolvimento sustentável, pegando o caso de energia. O que, que eu e Isabela discutíamos? Para cada um dos objetivos, a gente teria que ter as duas dimensões. Quer dizer, a energia por si só, vamos combinar que ela cumpre já um papel da dimensão econômica, né? Garantir as forças produtivas se movimentando. Qual que é o nosso debate na agenda de energia? É de garantir acesso para a população que não tem acesso e, do outro lado, garantir fontes renováveis. Porque ele em si já traz o conceito de ser motor do desenvolvimento econômico. Então, o que a gente discutia? Que para cada país, então vou pegar aqui exemplos de quatro países, esse seria o atual estado das artes. Então, por exemplo, um país desenvolvido A, que já teria aqui do lado, aí na curvinha bege, uma agenda de acesso à população, né, bastante resolvida. Então, a população desse país A, na sua totalidade, já teria acesso à energia. E, por outro lado, a matriz é uma matriz não sustentável. Um país B, também desenvolvido, que ainda tem alguma meta de acesso a ser cumprida, e tem uma matriz um pouquinho melhor do que o país anterior. Um país C, um país em desenvolvimento, eu diria assim, que mais parecido com o Brasil, né, com ainda já um nível de acesso importante para a população, mas ainda com metas a cumprir, e com uma matriz, do ponto de vista renovável, bastante importante. E um quarto país, D, aí também em desenvolvimento, com uma necessidade grande ainda de levar acesso de energia para a população, e com uma matriz bastante suja, né? Pouco renovável. Então, o que seria o nosso esforço de construir um indicador? Tá, isso é só representação mesmo, a gente não quis, até forçamos a mão para não fazer nenhum percentual, a gente fez um exercício, mas não deu muito certo, porque aí ficava, acho que ia gerar muita polêmica. Então, pegando aí um país, né, que é esse país C, qual que seria o nosso grande esforço? Nosso maior esforço teria ser de levar acesso, e como a gente já tem uma matriz relativamente bem resolvida, um esforço também de mantê-la cada vez mais renovável e mais sustentável, mas um esforço equilibrado. Já nos outros países, a meta seria diferenciada. O país A, a grande meta seria de construir uma matriz renovável, uma matriz sustentável de energia, e assim por diante. E o país mais pobre, quer dizer, o país com também desenvolvimento, mas com nível de acesso à energia baixo, teria um esforço gigantesco, e esse seria o nosso acordo, digamos assim, de que ele tivesse metas menores do ponto de vista da sustentabilidade para poder garantir acesso.
Óbvio que se ele pudesse fazer as duas coisas, melhor. Mas que a gente pudesse equilibrar esse conceito de acesso e sustentabilidade na agenda de energia. Como construir esses parâmetros? Né? Já podemos até tirar aqui, porque eu acho que todo mundo entendeu a ideia, senão vocês vão ficar fazendo conta, certo? Não. Senão deixa vocês lá, vão ficar fazendo lá. Conta. Deixa lá. E a ideia não tem percentuais aí, não tem nenhuma pretensão de já ter uma proporcionalidade estabelecida. Mas tenta fazer um exercício mostrando que seria possível a gente construir um indicador múltiplo, certo? Obviamente que ele, na agenda de água, talvez até fosse parecido, mas na agenda de gênero seria diferenciado, certo? Então, quer dizer, cada uma das metas, elas teria que construir uma agenda própria que encarasse os três temas. Então, essa é a provocação que a gente traz, sem nenhuma pretensão de ser um indicador, porque eu acho que esse indicador a gente deveria construir, mas o que eu queria colocar com a representação, que é a Isabela, que é parte da idealizadora desse desenho. Eu vou fazer a réplica, para você saber que eu já evoluí nisso. Ah, que bom, que bom. De que a gente, eu acho que deveria ter esta ambição de... se estabelecer como protagonista na construção desses indicadores e não deixar somente para os que sempre constroem essa agenda e a gente acabar ficando na rabeira. Bom, eu vou fazer só um comentário. Como é que esse do nosso primeiro desenho, como é que isso evolui no debate global? Na agenda pós-2015, quer dizer, isso foi discutido. Não dessa forma, mas a ideia da segurança energética. E se a gente pegar aquele país lá desenvolvido, você pode chamar aquilo ali de Inglaterra ou Reino Unido. A matriz renovável de Reino Unido é 3%. Tá? Então, não é aquele morrãozinho seu, está muito ambicioso. 3%, tá? Assim, vocês saberem. Okay? Então, você pode imaginar, se você coloca ali a matriz de emissões de CO2, que é o debate que virá, tá? Você vai falar sustentabilidade, e qual o custo de transação daquela economia para que ela saia do fóssil para o renovável. Você vai ver que muito país desenvolvido não é exequível no horizonte de tempo do chamado debate desse século sobre mudança do clima. Ou será custar muito caro. O cara vai ter que... Estou falando de pegar Japão, ou você vai entrar com nuclear, começam a ter essas discussões. Isso é um primeiro corte. Segundo, se você coloca ali a agenda econômica de subsídios à energia, tá, junto com emissões, você vai ver que o mundo, possivelmente, pelo menos os cenários mais atuais, mostram que 3/4 do chamado budget de emissões de CO2 equivalente no planeta, até 2035, tenderão a ser ocupados por energia e vindos de renováveis. Se esse cenário é verdadeiro ou não, esse é o cenário da Agência Internacional de Energia. Tá? O que resta muito pouco para o resto dos temas emitirem. Né? Você pode imaginar uma política só emitindo. Então, a turma do clima questiona esse objetivo de desenvolvimento sustentável vis-à-vis a necessidade de você reduzir emissões e o custo de você aumentar subsídios para renováveis, que hoje são, ano passado, acho que em torno de 110 bilhões de dólares, e os das fósseis, 550 bilhões. O pessoal da Fazenda deve saber isso melhor do que eu. Tá? Mas acho que é dessa ordem, se não me falha a memória. E você tem uma redução progressiva do fóssil e um aumento de renovável. Como é que isso dialoga com o tema de segurança energética e esse equilíbrio, entre aspas, de igualdade entre países, olhando sustentabilidade? Faz com que, é um grande desafio, pegando esse exemplo, faz com que os países, alguns não queiram discutir nem indicadores, tá? Nem tampouco objetivos. Eles preferem discutir áreas-temas ou temas estratégicos para saber, desde o acesso até a segurança energética, nesse caso, e diversidade de fontes com tecnologias, qual é a melhor abordagem para cada país ter uma cesta de objetivos ou de temas estratégicos que seriam convergentes para depois você mensurar voluntariamente do ponto de vista global. Então, isso dá um pouco, foi bom você ter tocado nisso, a complexidade. E na agenda após 2015, embora não fosse nosso mandato discutir a ODS, o objetivo, nós estávamos discutindo a agenda, nós fizemos um exercício lá de temas, que foi muito interessante, porque predominantemente nesse grupo eram ex-chefes de Estado.
O ex-presidente da Alemanha, o ex-presidente da, o ex-primeiro-ministro do Japão, o ex-primeiro-ministro da Espanha. Então, era muito interessante, porque era uma visão. E acho que você ser ex, você fica mais generoso com o planeta. Já aprendi isso também. Então, aí todo mundo se revela, querendo conhecer um país, um mundo mais sustentável. É genial, nada como ser ex. E pela liberdade da maconha, né? Todo mundo faz isso, né? Uma coisa incrível. Todo mundo vê assim, eu fico assim, como ser ex do mundo. Mas foi muito interessante, porque as visões econômicas, elas passaram a ser mais globais do que nacionais, sabe, Tereza? E também as visões sociais. Então, esse será um debate que, por isso, esse exercício que o Rio Mais fez, o Centro Rio Mais fez, e o próprio Gaúcho tem insistido na gente olhar, são 19 temas hoje, né, se me fala a memória, são 19 temas áreas que as pessoas estão se debruçando para buscar a convergência da interlocução política. Eu, particularmente, acho que não tem como fugir de 6 temas. Você pode até inventar, mas 6 temas, segurança nutricional alimentar não sai da mesa. Segurança climática não sai da mesa. Segurança energética dificilmente sairá da mesa. Segurança hídrica, cidades e pobreza. Combate à pobreza. Esses temas, assim, eu acho muito difícil alguém querer bolar. A questão de chamar os temas transversais, estou olhando aqui para o pessoal da Secretaria das Mulheres, eles viriam transversalmente em todas as agendas. Ninguém vai discutir agenda de gênero pelo gênero, agenda de ciência e tecnologia pela ciência e tecnologia. Como a Tereza falou, você teria que ter uma envergadura dos 3 pilares em cada tema. Mas ainda há muita dificuldade de pôr foco, e particularmente, e também uma dificuldade, que talvez a minha última observação é, se os ODSs teriam que caráter do ponto de vista político. Eles são voluntários, eles são mandatórios, mas do ponto de vista de cada país, trabalho seu. Quer dizer, tem a própria decisão da Rio Mais 20, dá as guidelines sobre isso, mas ainda não tem um consenso do ponto de vista de abordagem política desses objetivos. E talvez a maior dificuldade seja, de novo, a gente repete o mundo do século XX, os desenvolvidos brigando com os em desenvolvimento. Entendeu? Então, essa ruptura, por isso que eu usei a expressão, para deixar o meu amigo Eduardo Santos nervoso, da geopolítica e desenvolvimento sustentável. Quer dizer, tem uma coisa que precisa ser recolocada, ou então nós teremos sempre as mesmas disputas. E nós, o Brasil, nós somos muito hábeis, aqui falo isso publicamente, do ponto de vista da capacidade de negociação nos bastidores, de propor os ODS. Os ODS são uma proposição brasileira, nos bastidores. Conduzida por outros países, a Colômbia foi uma tremenda parceira e outros, para colocar uma ideia da necessidade de ir além do milênio. E é preciso construir a inclusão desses atores políticos sobre a ODS. Eu ainda acho que a gente precisa evitar os polos e ir para uma construção nova que promova o engajamento progressivo dos países e o engajamento progressivo da agenda. Agora, eu acho que esse exemplo que a gente desenhou lá atrás e que você melhorou, enfim, mostra de uma maneira simbólica a diferença em 4 países hipotéticos. Se você coloca agenda de clima, agenda econômica, você vê se é viável ou não no horizonte que você precisa ter do ponto de vista de trabalhar a sustentabilidade. Então, isso dá uma síntese, e digo porque eu usei isso com algumas elaborações no painel. Foi muito interessante, os debates foram muito interessantes, da inquietação, principalmente do primeiro-ministro inglês, quando eu disse que ele tinha 3% de renovável na matriz dele. Ele ficou um pouco inquieto comigo, mas apenas um pequeno detalhe. Okay? Então é isso, mas é um bom exemplo de como é que a gente tem que fazer esse enfrentamento. Por isso que eu fiz aquela provocação. É realmente o Brasil, o país, olhando o cenário de população do mundo, olhando a questão da paz, segurança, todas essas variáveis, talvez seja o país que reúna as melhores condições para fazer opção, de fato, para um modelo de desenvolvimento sustentável. Nenhum país do mundo tem desenvolvimento sustentável praticado 100% na sua agenda. Isso é uma conclusão da agenda para 2015. Ninguém. E que a gente tem as maiores vantagens comparativas. E dizem que Deus é brasileiro e ambientalista, então insustentável. Então, estão fazendo isso também na ONU. Mas eu acho que o debate na nossa sociedade tem a ver como um caminho para erradicar a pobreza, eliminar a desigualdade, ter um desenvolvimento mais inclusivo, uma economia, e manter essa inversão de tendências em relação a emissões de CO2 equivalente, que eu acho que será um grande desafio para o país discutir isso na sua matriz de desenvolvimento. Acho que o exemplo foi ótimo.
hipoteticamente, se você apresentar isso na ONU, dá uma briga monumental, mas é isso. É ótimo, é para isso mesmo. Mas é um belo exemplo para vocês discutirem e verem como é que isso vai funcionar. Eu sugeriria também que tivesse uma leitura sobre questão de clima, mesmo que não esteja na agenda. Negociações de clima tem outro fórum, mas é importante a leitura de desenvolvimento vis-à-vis a questão de mudança do clima. Essa é a grande agenda desse século. Tá? Então, acho bom a gente começar a cuidar disso direitinho. Tá bom? Então é isso. Eduardo, Tereza, você terminou? Eu já te interrompi. Acabou? Agora quem é? Diogo? Diogo, você quer falar ou Carlos para sempre? Então, Diogo, secretário-geral. Bom, primeiro, queria saudar o embaixador Eduardo Santos, nossa querida ministra Isabela, a ministra Tereza. É dizer que acho que o Brasil evoluiu um pouquinho nesses últimos 50 anos, né? Acho que hoje é dia 31 de março, certamente no Palácio do Planalto e aqui no Itamaraty, há 50 anos atrás estavam sendo discutidas coisas um pouquinho mais tensas, um pouquinho piores. Acho que espero que essa agenda que a gente discuta sirva para os próximos 50 anos, que as coisas fiquem melhores. Na verdade, a nossa contribuição, um pouco na linha da ministra Tereza e da ministra Isabela, é um pouco oferecer já algumas perspectivas, tanto do que a gente tem feito em termos de diálogo com a sociedade civil, mas também, de uma maneira bastante pragmática e objetiva, também transmitir aqui para o conjunto do governo algumas expectativas que têm sido geradas em torno do tema. Na verdade, como bem ressaltou a ministra Isabela, ainda tem um conjunto muito vasto de temas em que não foi feito aquele afunilamento que vai dar uma definição do que especificamente vai se discutir na agenda de ODS. Né? Então, na verdade, por mais que os fóruns estejam do ponto de vista mais adiantados, tem uma grande expectativa ainda na sociedade civil e todo fórum que se reúne em torno disso, que discute um pouco o Deus e sua era. Né? Então, toda vez que você chama a sociedade para discutir, ainda a discussão ela é bastante ampla, muito vasta e abarca um universo muito grande de temas. De maneira que, no diálogo com a sociedade, tem sido bem mais difícil e complexo tentar fazer um pouco ter essa visão um pouco mais pragmática do que a gente precisa discutir para propor. Claramente, a expectativa é de que entre um conjunto de temas, talvez bem maior do que entrou nos ODMs, e vai ser, acho que, um desafio dos estados trabalhar um pouco a definição desses temas por conta, enfim, dessa elevada expectativa que foi gerada, inclusive, pelo sucesso da Rio+20. Do ponto de vista do conteúdo, eu acho que três pontos têm nos aparecido claramente do ponto do que nos apresenta a sociedade civil. Então, o primeiro ponto, acho que fica claramente em todos os debates, seja no que a gente fez o ano passado, né, ali no Palácio, com aquela parceria com o PNUD, enfim, seja nesses processos que a gente tem feito mais recentemente e outros que apareceram depois da Rio+20, o primeiro ponto muito marcante é a questão da consolidação da agenda de direitos. Em todos os debates que a gente faz, há a expectativa dos diversos grupos de que os direitos continuem avançando. Eu acho que isso tem um pouco uma expectativa muito parecida com o que tem acontecido no Brasil, que a gente, por mais que as dificuldades econômicas tenham aparecido, de alguma maneira tenham tido efeito no país, a gente continua, mesmo diante dessas dificuldades, enfrentando a crise com ampliação de direitos. E acho que isso é uma coisa que a sociedade civil tem trazido da agenda dos objetivos do desenvolvimento sustentáveis também a ajudarem nessa consolidação. Um segundo ponto que tem aparecido com muita clareza também é a mudança no padrão de consumo. Né? Isso é apresentado de várias formas diferentes, óbvio que não tem uma unidade na sociedade civil, mas há uma expectativa forte de que os ODS contemplem essa mudança e que, de alguma maneira, caminhem nessa mudança de padrão de consumo. Algumas entidades dando um claro peso mais forte para a questão cultural e para a questão de como a economia se organiza, outras entidades, enfim, mais voltadas numa visão um pouco mais pragmática e prática de substituição mesmo de produtos. Mas, enfim, há uma clara expectativa em relação a isso. E o terceiro ponto, e talvez o mais marcante, que talvez seja o mais convergente com a nossa agenda, é a questão da superação, né, da discussão da pobreza por uma discussão mais forte sobre as questões da desigualdade. Isso também tem aparecido, o Brasil, enfim, como
como disse bem a ministra Tereza, é um bom exemplo, né, de como fazer um pouco essa superação por meio de políticas públicas, por meio de objetivos políticos claramente definidos, e acho que a expectativa da sociedade também caminha um pouco nessa direção. Do ponto de vista da Secretaria Geral, assim, a gente tem basicamente duas contribuições, né? Uma, fazer um pouco o que a gente está fazendo aqui, que é a transmissão do que a gente tem colhido da sociedade, né? e do que a gente tem participado, inclusive por iniciativa de outros ministérios das quais a gente tem participado, tem conhecimento, enfim, fazer um pouco esse processo de transmissão de conteúdo e também um pouco da parte substantiva que diz respeito aos temas que a gente toca na Secretaria Geral. E dentro desse sentido, assim, alguns temas parecem para nós bastante caros e, enfim, a gente vai oferecer a nossa contribuição para o processo de afunilamento. O primeiro é a questão da juventude. Claramente, né, nas políticas transversais, como foram citadas aqui, tem claramente uma intenção de que a questão da juventude seja tratada de maneira especial. Então, é uma contribuição do ponto de vista substantivo que a gente vai procurar oferecer também. O segundo ponto é a questão da participação social. Acho que boa parte dos problemas e da questão dos objetivos do desenvolvimento sustentável tem também uma interface democrática que é importante. Óbvio, tem que ver a conveniência de como isso deve entrar nas negociações, né, mas para nós é um tema caro que também vai estar sendo oferecida a contribuição pela Secretaria-Geral. E, por fim, tem um conjunto, né, mas acho que junto com o conjunto do governo, a Secretaria-Geral participa de várias iniciativas que têm a sustentabilidade como foco central, né, sejam as voltadas para a questão da agricultura familiar, agroecologia, catadores. Acho que isso é um tema também que pode entrar e pode ajudar, inclusive, a dar algumas diretrizes para esses pontos que a ministra Isabela citou. Por fim, a questão das nossas ofertas, né? O que a gente tem a ofertar aqui no curto prazo? Acho que a primeira coisa é oferecer para todos os ministérios e para o conjunto aqui do governo os resultados do seminário que a gente organizou em parceria com o Rômulo, do Centro Rio Mais, que acho que tem, de forma um pouquinho mais detalhada, isso que eu expressei para vocês aqui em 2 minutos. A segunda coisa, a gente está em maio, a gente vai ter a edição do 5º Prêmio ODM e mais de 400 entidades da sociedade civil que participaram ativamente da regionalização dos ODMs e que acompanham essa discussão dos ODMs, dos ODS, vão estar aqui em Brasília para o Prêmio ODM. Então, acho que é um momento importante também da gente socializar informações e discutir com a sociedade o que precisa ser discutido. E temos também uma ferramenta, né, chamada Participa BR, é uma ferramenta que faz parte do canal de diálogo do novo portal inaugurado pela presidenta, que também pode ser uma ferramenta importante para fazer eventual consultas ou recolhimento de informações, não só de um público da sociedade civil mais tradicional, que participa dos fóruns de governo ou da própria sociedade, mas também do cidadão em geral, que eu acho que é uma coisa que pode contribuir. De resto, só transmitir para os nossos ministros coordenadores todo o nosso empenho, enfim, e toda a nossa vontade de participar e oferecer contribuições, o que se demandar da gente, sempre haverá a máxima energia para que a gente possa contribuir da melhor forma, para que a gente repita, né, como disse bem a ministra Tereza, a liderança e o protagonismo que o Brasil teve na Rio+20, também na discussão dos ODS. É isso.